Dá um talento na 150, acelera forte a F800 e o ronco de giro do foguete. É o barulho que eles não aguentam, essa quebrada hoje tá suave. Jet sem cap, sem placar. Se o giroflex acionar, bate uma pra baixo, acelera danada. É só corte de... Fala aí galera, beleza? Aqui ó, agora nós vamos mostrar a bike. Se inscreva no canal, deixa o like aí ó, compartilha com os amigos. Agora eu vou mostrar as bikes aqui ó, eu e do Bruno. Primeira minha aqui ó. Aí rápido, muito louca a bike, hein? Coloquei esse amortecedor aqui ó, da Mod. Coloquei a marcha aqui faz um tempo já. Coloquei a manopla aqui. Eu coloquei esse banco aqui da XR, ó, igual do Bruno. Essa aí é a bike, mano. E os rodão tá tudo, ó, sujo, ó, penetrado. E aí tá a bikeira dele, né? Logo mais toda preta. E é isso, rapaziada. Se inscreve lá no meu canal, tá ligado? Se vocês puderem, né? E é isso, agora eu vou mostrar a minha bike aí. A minha bike eu vou mostrar no meu canal, mas ele quer que eu mostre aqui, então vamos lá. Bom, ele copiou a minha bike, né? E tá aqui, então. Vai, agora eu gravo e você fala Ó, essas coisas. aqui a manoplinha dourada, tá ligado? Que ele copiou minha. E o freio, ele não é a disco, mas ele é bom pra cacete. A roda da frente é velha pra cacete, ela também tá toda suja, mas é poeira branca mesmo. Tá tudo ararizado, é isso que fala, sei lá o nome do bagulho aí. Os adesivinhos aí, que eu coloquei pra enfeitar a bike, né? É preto fosco. Esse aqui eu troquei hoje, né? Que tava ruim, tava com jogo, agora ó, tá novinho em folha. E o outro tá cromado, tá ligado? Bom, a coroazinha é prata. E a... que é novinho, tá ligado? Novinho. Meu cubo não é roletrado. E o banco é XR. Tá ligado? Ele copiou o meu, tá ligado, galera? Tudo é copiado. E ó, tudo copiado, parça. E, maluco, aqui ó, tudo... Esse aqui é o banquinho novinho, a roda nova, tá ligado? Novinho. E o amortecedor é um pouco melhor que o dele, tá ligado? É um 200M, dessa tem embaixo, mano, tem o calote mesmo. Daqui não fura o pneu nem a pau. E é isso, e a mesinha tá, é da GT, padrão, e o guidão é velho. E é novo em breve, né, velho? E é isso, rapaziada, só isso mesmo. Queria falar pra vocês. É nóis. Fala tchau aí. Deixar uma edição aí das duas bikes pra vocês verem. Se inscreve aí no canal, não se esqueçam. E esse aqui é o nosso suporte, né? Pra ele gravar, tá ligado? Eu tenho uma GoProzinha, a tetinha dele. Rapaziada, agora vamos fazer uma ediçãozinha. Falou. Aí, Yuri. Porra, Yuri não dá atenção, mano. Chama esse cara aí, por favor, mano. Aí, Yuri. Mas maneira a música ou não? Então eu vou gravar outro, parceiro. Ó. Ô, novinha, eu quero te ver contente. Não abandona o piro da gente.